Ora, como eu disse, anunciei no bloco anterior, a gente tem uma matéria agora muito especial falando sobre o Março Lilás, que é o mês de prevenção ao câncer de colo de útero. E é sempre bom a gente falar sobre esses temas, que aí às vezes acende uma luz de alerta na cabeça de muita gente, né? E aí vai buscar o tratamento, que vai buscar o exame, que vai buscar um atendimento médico. E aqui em Três Lagoas, só para vocês terem uma ideia, olha que legal. Ações específicas para atender as mulheres serão feitas nos postos de saúde aos sábados. Por que aos sábados? Muitas mulheres têm um monte de compromisso durante a semana, às vezes têm que cuidar dos filhos, trabalhar fora, enfim. Muitas vezes as mulheres não têm tempo para cuidar de si. É verdade. E é por isso, então, essa ação importante que vai acontecer todos os sábados de março, aqui em Três Lagoas, cada sábado em um posto de saúde diferente. Essa matéria muito bacana, muito importante, foi produzida pela minha querida Tati Simão e você acompanha agora. Março é oficial, é o mês das mulheres. Em 8 de março é o Dia Internacional delas. E justamente pegando carona no tema do mês, a saúde feminina é alvo de cuidado, com a campanha Março Lilás em prol da prevenção ao câncer do colo de útero. Por isso é que todas as unidades de saúde de Três Lagoas terão, durante o mês todo, uma série de ações especiais voltadas para a mulherada e aos sábados. A Hanna é coordenadora da unidade do Santa Rita e explica a programação. Para receber o público feminino de 25 a 64 anos, que é a faixa etária que tem que fazer a prevenção do câncer de colo uterino com o preventivo, conhecido Papa Nicolau. O mês inteiro, todas as unidades estarão abertas em dias alternados nos sábados. Aqui nós estaremos abertos das 7 ao meio-dia. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, a incidência do câncer de colo de útero aumenta nas mulheres entre 30 e 39 anos de idade. E o índice piora em mulheres com mais de 50 anos. Por isso, a procura pelo preventivo deve se dar antes dessa faixa etária. O grande objetivo é a busca ativa das mulheres com a faixa etária dos 25 aos 64 anos, já que na prática são essas moradoras que acabam deixando de lado os exames de rotina. Olha, falar a verdade para você, muitas mulheres não estão procurando para fazer os seus preventivos, tá? Nós temos essa oferta um ano todo. Então, nós temos agendas durante a semana, de manhã, na hora do almoço, aqui, como é saúde na hora, temos após as 17, mas nós percebemos que precisa ser feita uma busca ativa dessas mulheres, porque muitas ainda não têm esse costume de realizar o exame. Esse é o melhor método de prevenção para esse tipo de câncer. É um câncer que, infelizmente, é agressivo, ainda mata muitas mulheres, só que o método de descoberta é simples, é rápido e a gente consegue isso na unidade de saúde. A dona Josedite tem 54 anos e é o exemplo de tantas mulheres que negligenciam a própria saúde. O último exame preventivo que a dona de casa fez foi em 2019, há 3 anos. A senhora está com o seu em dia faz todos os anos? Não. Não faz todos os anos? Não. Por quê? Ah, deve ser descuido meu mesmo. Acaba passando, acaba voando, vê que não. Isso. Mas a senhora acha que seria importante fazer? Com certeza. Eu tenho consciência disso. A senhora lembra quando foi a última vez que fez o exame? O ano passado. Esse ano eu não fiz ainda. Minto, minto, minto. 2019. Antes da pandemia. Isso. Passou 20, 21? 22. Vão marcar esse exame. Ah, com certeza, com certeza. O atendimento, claro, será feito sem nenhum custo. Começa neste sábado, dia 5, e segue até o dia 26. A paciente precisa apenas fazer o agendamento antecipado para a realização do exame preventivo. Para isso, precisa apresentar o RG, o comprovante de endereço e o cartão SUS, direto na unidade de saúde.